Bom dia, senhoras e senhores, clientes e amigos Outlet Tintas e Construções. Olha que novidade que chegou para nós. É a super lavadora Tramontina, 1600 watts. Ela tem uma capacidade acima das convencionais do modelo Hobby. Então a gente trabalha com isso, a gente sabe o que o cliente aceita, o equipamento funciona ou não funciona. Então, para você usar em casa, esse produto aqui é excepcional, tá? Ela veio com uma novidade. Esse é um modelo novo, como eu havia falado, né? Botão de liga e desliga, bem fácil de trabalhar, e com um super engate rápido, muito fácil de colocar no equipamento. Coloca aqui, pressiona, coloca aqui nesse suporte, pressiona, pronto, está pronto para o uso. Então, venha aproveitar. O preço dela, preço promocional 449 e nós parcelamos no cartão. Estamos aqui localizados na Avenida dos Imigrantes, ou ligue-nos que entregamos em sua casa.